Senhoras e senhores, mais uma vez, boa tarde. Solicitamos a atenção de todos. Por favor, tomem os seus lugares. Aos portadores de aparelhos móveis ou celulares, pedimos a gentileza mais uma vez que durante a palestra os mantenham desligados ou em modo silencioso, por favor. Em nome da organização do evento, informo que os certificados de participação serão entregues hoje, logo ao final da palestra, na secretaria do evento, e as apresentações que forem autorizadas pelos palestrantes estarão disponíveis a partir do dia 30 de abril, terça-feira, no site www.direitoce.com.br. Solicito também que as fichas de avaliação sejam preenchidas e entregues para as recepcionistas no auditório. A senhora Trícia procura uma pasta de cor preta com um livro de contabilidade. Caso seja encontrado, favor encaminhar às recepcionistas. E neste momento, convido a compor a mesa para a conferência de encerramento com o presidente da mesa, o meritíssimo senhor juiz do Tribunal Regional Eleitoral do Estado do Ceará, Cid Marconi Gurgel de Souza. E para proferir a palestra, convido o senhor consultor-geral da União, da Advocacia-Geral da União do Distrito Federal, Otávio Luiz Rodrigues Júnior. Queiram fazer a gentileza de sentar-se. Neste momento, passo a palavra ao senhor presidente da mesa. Bem, boa tarde a todos. Primeiro, eu quero parabenizar o Sabino Henrique, todos que fazem este seminário, seminário de altos estudos sobre a administração pública, o ministro Piratã Aguiar, que sempre promove esse importante e grande evento aqui no estado do Ceará. E sem mais delongas, eu quero fazer a apresentação aqui do meu amigo, até perguntei qual era o número da OAB, mas jovem do que a minha, 11 mil, a OAB dele, mas em termos de conhecimento, aqui no estado do Ceará, é difícil ter alguém que tenha mais conhecimento e mais experiência do que o doutor Otávio Luiz Rodrigues Júnior. Ele é doutor em Direito Civil pela Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, em 2006, sob a orientação do professor titular Antônio Junqueira de Azevedo, pós-doutor em Direito Constitucional pela Faculdade de Direito da Universidade de Lisboa, 2010-2011, sobre a orientação do professor catedrático Jorge Miranda, membro da Association Henri Capitain des Amis de la Culture Juridique Française, aqui em Paris, né, em Paris. Membro da Association Ibero-Americana de Direito Romano, Oviedo, sócio do Instituto dos Advogados de São Paulo. Sua experiência profissional é grande, como já havia dito, advogado da União, ocupando o cargo de consultor da União, da AGU. Foi adjunto do advogado-geral da União, assessor e chefe de gabinete do ministro do Supremo Tribunal Federal e do Superior Tribunal de Justiça, professor adjunto de Direito Civil da Universidade Federal Fluminense, da Faculdade 7 de Setembro, pesquisador visitante em estágio pós-doutoral no Max Planck Institute for... Agora, esse nome ele vai ter que dizer porque... Ausländisches und internationales Privatrecht. É que é alemão, aí eu não consigo. Em Hamburgo, na Alemanha, com bolsa de Max Planck. Esse nome que ele já falou aí. Outras funções aqui que eu tenho certeza que ele já ocupou no Tribunal de Justiça. E eu tenho a honra de ser amigo também do senhor, doutor Dado. Então, com a palavra do Otávio. Muito boa tarde a todos. Eu agradeço, em nome do advogado-geral da União, ministro Luiz Inácio Lucena Adams,
e por convocação da senhora Presidente da República para despacho e reunião, não se pôde fazer presente neste encerramento e deu-me a incumbência de aqui representá-la. Agradeço ao convite dos organizadores, em nome da Advocacia Geral da União, agradeço em meu nome, agora particularmente, a tão calorosa, gentil e cavalheiresca recepção do presidente desses trabalhos, do nosso desembargador eleitoral, doutor Cid Marconi Rugel, dileto amigo e um dos juristas que engalana e enobrece a cultura jurídica cearense, e não somente a cultura jurídica cearense, mas a cultura jurídica brasileira. Fiquei muito sensibilizado com suas palavras, porque as 100 ditadas por um sentimento de amizade, e embora por uma amizade ali, mas por uma amizade bastante inferior à verdade. Então fica esse meu crédito e meu reconhecimento. Minhas senhoras e meus senhores, o tema da nossa conferência de encerramento é o conceito jurídico de accountability e administração pública. Esse é um tema extremamente atual e que tem despertado os interesses não só teóricos, como também os interesses práticos de todos aqueles que se ocupam de alguma das vertentes das atividades de controle e defesa da administração pública brasileira. A ideia da accountability, ela permite que nós dividamos a nossa apresentação em 3 partes, dedicando a cada uma delas um questionamento central. A primeira delas diz respeito à organização da administração pública e o modelo constitucional de administração pública em face dos avanços da sociedade brasileira. O segundo capítulo diz respeito à própria ideia de accountability, o conceito de accountability e a sua aderência ao ordenamento jurídico brasileiro. E a terceira e última parte diz respeito aos modos de implementação e a sua caracterização como um princípio de natureza jurídica e, eventualmente, com suporte no texto constitucional. Essas, portanto, são as metas que ambicionamos explorar hoje nesta conferência. Partindo, portanto, do primeiro ponto, nós temos de considerar qual é o modelo de gestão administrativa que temos. E isso só se torna possível a partir do momento em que nós situamos historicamente essa evolução. A gestão administrativa, ela é dividida em fases. A primeira delas é a chamada gestão patrimonial, baseada numa ideia de indistinção entre o que é o sentido de coisa pública e o sentido de coisa privada. Havia uma pequena, para não dizer insuficiente, concepção de separação de patrimônios. A ideia de contabilidade pública, ela era incipiente. A separação entre o patrimônio do monarca e o patrimônio do Estado era quase nula. Os agentes públicos, em sua grande maioria, à exceção de alguns setores que eram marcados pelo seu caráter de essencialidade, comportavam-se em relação à administração pública como verdadeiros prestadores de serviços e que usavam da estrutura administrativa para financiar-se e financiar as suas atividades. Alexis de Tocqueville, em uma viagem feita aos Estados Unidos no século XIX, comparou o modelo americano com o modelo francês, que era até então o modelo mais avançado do ponto de vista da administração pública, e deparou-se com realidades absolutamente inacreditáveis, como, por exemplo, a realização de leilões por cargos públicos, o pagamento de prebendas para receber esses cargos públicos a título de comissões pelo faturamento que aquela repartição dava ao seu titular.
Além disso, nós encontrávamos situações que aparentemente são inacreditáveis hoje, como os militares, que eram integrantes do núcleo essencial da administração pública, tendo de pagar as suas próprias expensas, até mesmo o custo dos seus uniformes, as suas armas pessoais e elementos indispensáveis ao desempenho de suas atividades. Nada era provido pelo Estado, nada era provido por um sentido de patrimônio público. Nada mais natural, portanto, que os ocupantes dessas funções, os agentes públicos, encarassem a máquina administrativa como um instrumento de arrecadação de dinheiro para o seu funcionamento e para o reembolso dessas despesas. O grande problema era que, quando essas despesas eram reembolsadas, a perspectiva de algum tipo de lucro na exploração da atividade pública fazia com que outro tipo de relação com a administração surgisse, especificamente o fomento à corrupção e a atividades que hoje são consideradas absolutamente impensáveis. Se nós observarmos que o grande reformador urbano do Rio de Janeiro, o prefeito Pereira Passos, que teve, na primeira metade do século XX, um papel tão relevante para a arquitetura daquela belíssima cidade, quando teve Carlos Lacerda na segunda metade do século XX, e nós observarmos, pela leitura dos jornais da época, que um construtor e um empreiteiro contratado pelo município do Rio de Janeiro para empreender aquelas reformas urbanas estruturais, demolição de bairros inteiros e construção de novas áreas, era nada mais, nada menos do que o filho do prefeito Pereira Passos. Ou seja, era algo absolutamente aceitável numa perspectiva de uma sociedade do começo do século XX, esse tipo de relação promíscua dos agentes ocupantes da coisa pública e aqueles que prestavam algum tipo de serviço para a administração. Esse modelo de gestão patrimonial, ele começa a entrar em colapso a partir da década de 30 e surge um novo tipo de modelo. O modelo de administração ou de gestão dita burocrática. É desse momento que nascem, no caso do Brasil, as principais obras de direito administrativo, os principais institutos de direito administrativo, como nós os conhecemos hoje, e, basicamente, essa mentalidade do direito administrativo baseada no tripé: legalidade, separação do público e do privado e prevalência do interesse público. Contribuiu para isso, efetivamente, a Revolução de 30, com um discurso de regeneração moral dos costumes políticos e administrativos. E praticamente toda uma geração de jovens juristas que passou a servir ao regime deu base teórica a esse novo modelo de administração pública. Eli Lopes Meirelles, Vicente Hall, Francisco Campos, todos esses autores do direito administrativo, a partir da década de 30, baseando-se em um modelo de direito administrativo francês, desenvolvem uma ideia de administração pública baseada no cumprimento estrito da lei. Seabra Fagundes vai dizer que administrar é aplicar a lei de ofício. Vamos encontrar uma absoluta distinção das atividades públicas e privadas e o fortalecimento, pela primeira vez, das ideias de uma responsabilidade civil objetiva do Estado. E a universalidade da ideia da seleção de quadros pela administração a partir de critérios impessoais e objetivos. Ganha-se no campo da moralidade, ganha-se no campo da impessoalidade, ganha-se no campo da legalidade. Perde-se, porém, no campo daquilo que no século XX vai se chamar de eficiência. Perde-se, porém, naquilo que se vai entender como resultado efetivo da atividade administrativa. E, mais que tudo, perde-se pela formação de uma cultura burocrática formalista, excessivamente formalista,
e que cria, a partir da ideia dos órgãos de controle, embaraços à atuação do servidor público e do agente administrativo, mais especificamente, pautadas em elementos de natureza procedimental e não propriamente finalística. Com o inchaço do Estado burocrático e com a crise econômica dos anos 1970, nasce nos Estados Unidos e na Inglaterra uma reação a esse modelo de gestão dita burocrática e nasce a chamada administração gerencial. Essa administração gerencial tem como seus grandes defensores o presidente dos Estados Unidos, Ronald Reagan, e a recém-falecida primeira-ministra do Reino Unido, Margaret Thatcher. Em discussões que convulsionaram a vida política, tanto do Reino Unido quanto dos Estados Unidos, esses dois grandes políticos defenderam ideias de um Estado mínimo, defenderam o abandono das atividades econômicas de caráter produtivo pelo Estado e a abertura para uma participação do que hoje nós chamamos de terceiro setor no desenvolvimento de atividades típicas do Estado. É muito interessante que essa passagem da administração burocrática para a administração gerencial não se deu sem traumas, não se deu sem convulsões. Basta ver a reação popular de parcela significativa dos habitantes do Reino Unido agora, quando o sepultamento da primeira-ministra Margaret Thatcher. A reação foi muito violenta. E isso se deveu a um embate de caráter ideológico, de desmonte do Estado, e que foi exportado para países em desenvolvimento, como é o caso do Peru, como é o caso da Argentina, como é o caso da Bolívia, do Brasil e de vários países do leste asiático. No caso do discurso que pautava essa mudança, havia algumas expressões-chave, como, por exemplo, a ideia da desburocratização. Não é à toa que nós tivemos um efêmero ministério da desburocratização logo no início da administração do presidente José Sarney. A ideia de que o Estado deveria romper certas amarras formais. Ronald Reagan, quando em sua campanha para o primeiro mandato do presidente dos Estados Unidos, ele contava uma história que, bom, se não é verdade, ela é muito bem contada. Ele afirmava que quando foi governador da Califórnia pela primeira vez, ele tentou desburocratizar o Estado e encontrou na costa californiana arquivos imensos com papéis do governo federal custodiados pelo governo da Califórnia e mandou uma comunicação a Washington pedindo autorização para destruir esses papéis e dar àquele arquivo uma outra destinação. E ele recebe a resposta imediatamente: o senhor governador está autorizado a destruir todos esses arquivos, desde que tire cópia de cada um dos papéis e os conserve. É uma história que, se não é verdade, é muito bem contada, mas era sintomática da situação de absoluta letargia encontrada pelos Estados Unidos naquele momento e a necessidade de uma virada institucional. Essa virada efetivamente ocorreu e houve a adoção dessa administração pública de caráter gerencial. Ela tem reflexos, inclusive, na Constituição Brasileira de 1988, a partir da chamada Reforma do Estado e da Administração, que foi conduzida pelo seu maior teórico, ainda vivo, o então ministro Luiz Carlos Bresser Pereira. Essa administração gerencial baseava-se na renúncia total do Estado às atividades econômicas. Isso foi chamado de desestatização e os inimigos do processo chamaram isso de privatização. O mesmo fenômeno ocorreu nos Estados Unidos e no Reino Unido e em toda a América Latina. Eu lembro de uma capa da revista Veja desse período que era uma reprodução de um quadro dos conquistadores espanhóis aqui na América Latina. Praticamente todo o nosso sistema bancário privado foi comprado por bancos estrangeiros,
As nossas empresas de telecomunicações todas foram compradas por empresas estrangeiras, em sua maior parte espanholas ou portuguesas, e houve essa grande mudança baseada nesse primeiro passo. Segundo passo, o abandono de atividades de caráter social, científica, tecnológica e cultural pelo Estado. É desse tempo que órgãos como a famosa imprensa oficial, ela vai ser extinta na maior parte dos estados. É desse tempo que os bancos estaduais serão todos privatizados. É desse tempo que nós vamos ter o surgimento do chamado terceiro setor, com as organizações civis, as organizações sociais e as organizações civis de interesse público, as OCIPs. E, pela primeira vez, a libertação de esferas imensas de atividades públicas do campo do procedimento licitatório. É essa mudança que se pauta também por uma busca do princípio da eficiência colocado no artigo 37 da Constituição, a celebração de contratos de gestão, a cobrança de metas aos administradores públicos e, acima de tudo, uma tentativa de se estimular os servidores públicos a terem um comportamento típico da iniciativa privada. O resultado disso foi, ao longo da década de 90, absolutamente conhecido de todos nós. Muitas coisas avançaram, outras não tiveram o menor resultado prático e houve um sentimento generalizado de enfraquecimento da atividade do Estado. Essa noção de gestão gerencial, ela vai ser posta em causa no último momento, que é a ideia da gestão societal ou social. Esse é um movimento paralelo que também se desenvolve a partir dos anos 90 e que entende que o modelo de administração gerencial, ele não é a melhor solução. Dever-se-iam adotar métodos de participação popular na tomada de decisão. É desse movimento de administração societal a ideia dos orçamentos participativos. É desse movimento a ideia de gestão coletiva de recursos públicos. É também desse movimento a ideia de descentralização administrativa e a entrega, por exemplo, às escolas, às universidades e a algumas repartições do direito de escolher seus próprios dirigentes através de procedimentos ditos democráticos com a participação da sociedade. Chegamos, portanto, ao século XXI e hoje nós nos deparamos com uma realidade absolutamente paradoxal, que é a sobrevivência desses quatro modelos no mundo contemporâneo, e no caso brasileiro mais especificamente. Nós temos ainda elementos de uma gestão patrimonial, ainda existem elementos de gestão patrimonial. A gestão burocrática é aquela que ainda dá o tom ideológico, o tom da linguagem administrativa e o tom que os tribunais ainda utilizam. Mas o modelo burocrático, da maneira como ele foi concebido, não existe mais. E, por outro lado, o modelo de gestão que foi implementado no governo Fernando Henrique Cardoso, sob a égide do então ministro Bressa Pereira, ao lado desse modelo de gestão societal, também não conseguiram mostrar-se capazes de suplantar os modelos anteriores. Vivemos hoje, no âmbito da administração pública, de certo modo, uma lenta e gradual evolução para um modelo de gestão que combine elementos gerenciais, societais e burocráticos. E é por essa razão que nós encontramos na jurisprudência decisões que determinam, que afirmam, que prescrevem, por exemplo, o princípio da legalidade, e quando, na verdade, nós estamos diante de uma aplicação de princípios constitucionais. Nós temos, a despeito da afirmação do princípio da legalidade, uma profunda e bastante preocupante intervenção do Poder Judiciário naquilo que nós
denominamos de espera de reserva da discricionalidade administrativa. E por fim, esse modelo absolutamente esquizofrênico que nós vivemos gera uma utilização abusiva de um dos pilares do modelo burocrático, que é a ideia do interesse público. Eu tive a pachorra de fazer uma pesquisa há um ano no sítio de jurisprudência do Supremo Tribunal Federal com a expressão interesse público. E encontrei milhares de decisões e fiz um segundo filtro. E fui encontrar decisões que, por exemplo, mandavam pagar despesas médico-hospitalares para pacientes com base no interesse público. E decisões do mesmo tribunal que diziam que não era possível que o Estado rompesse a regra orçamentária em nome do interesse público. Era uma verdadeira... A ideia de interesse público transformou-se, portanto, numa verdadeira panaceia, que serve de fundamento para decisões absolutamente contraditórias. Diante desse cenário tão contraditório, tão complexo, tão confuso, surge mais um elemento para, de certo modo, nos perturbar e nos chamar a uma reflexão, que é a ideia de accountability. O que, que vem a ser essa expressão inglesa, accountability, que a maior parte dos que sobre ela se debruçaram recusa-se, inclusive, a traduzi-la, por não encontrar em vernáculo uma expressão que seja compatível com o sentido que foi dado pelos teóricos que a concederam. Accountability pode ser entendida como uma expressão de responsabilidade acumulada com o dever de prestar contas. Ou, como querem os nossos irmãos portugueses, a ideia de uma respondência, para não confundir com a expressão responsabilidade ou responsabilização. Essa accountability, ela se dividiria em duas espécies: uma accountability vertical e uma accountability horizontal. A accountability vertical, ela compreende um conjunto de ações individuais ou coletivas que se referem à ocupação de posições institucionais pelo Estado, voltadas para o controle democrático desses atos. Essa accountability, portanto, de natureza vertical, se revelaria em duas vertentes. A primeira, eleições periódicas. O controle da atuação do administrador seria feito periódica e regularmente por meio de um elemento democrático que vem a ser o processo eleitoral. A prestação de contas que o governante faz, ela se processa por meio de um escrutínio popular nas urnas. A eleição seria, nesse sentido, o mecanismo mais importante de accountability, de aprovação ou reprovação de uma gestão administrativa, de apoio ou de retirada de apoio a um determinado governante. Além das eleições, e os teóricos da ideia da accountability são muito claros nesse sentido, as eleições são o elemento mais importante, mas não correspondem ao elemento único de expressão da accountability vertical, nós temos o controle da opinião pública. E nesse sentido, nós teríamos aí a participação fundamental dos meios de comunicação social, livres, independentes e autônomos financeiramente, para a realização da atividade de crítica e para a realização da atividade de escrutínio também da atividade do governante. Em relação a esses dois mecanismos de accountability vertical, as eleições periódicas livres e o controle da opinião pública por meio dos órgãos de comunicação social, existe hoje uma percepção
tanto do ponto de vista dos teóricos, quanto do ponto de vista dos que se dedicam a estudar, a analisar empiricamente a accountability, a ideia de um esgotamento desse modelo, tanto em países desenvolvidos, quanto em países em desenvolvimento. A ideia de que as eleições não mais refletem um mecanismo de accountability eficiente é absolutamente visível quando nós observamos hoje a crise da União Europeia e a situação de perda de legitimidade generalizada dos partidos políticos tradicionais. Algo muito semelhante ao que acontece na Europa hoje ocorreu na Venezuela em 1992. Eu recordo que uma das cenas mais chocantes daquele processo de eleição do então presidente Hugo Chávez Frias foi uma manifestação às portas da Corte Constitucional venezuelana em Caracas. As pessoas foram com boinas vermelhas e tiraram a roupa à frente da Corte Constitucional no momento de entrada e saída dos ministros. Aquilo era a maior demonstração de desprezo das pessoas na sociedade venezuelana pelos mecanismos democráticos clássicos. Esse processo de ruptura e de divórcio entre a ideia de uma sociedade democrática que se pauta por eleições livres estava ali marcado. E com o passar do tempo surge um outro problema, que é a falência dos meios de comunicação social tradicionais como mecanismos eficientes de accountability. A crise da chamada mídia tradicional é tamanha, não somente em países em desenvolvimento, mas também em países desenvolvidos, que hoje se cogita na fundação de um trust, um conjunto de investidores colocariam dinheiro em um fundo anônimo, administrado por universidades, por cursos de jornalismo, para pagar jornalistas para fazerem a atividade profissional deles de maneira independente, para que não se perca esse elemento fundamental da noção de accountability. Porque com a crise da mídia tradicional, perde-se um outro elemento de crítica que é fundamental para a democracia. E o avançar dessa crise, que é hoje perceptível no caso brasileiro, também tem seus reflexos em países que passam por processos de contestação democrática absolutamente contemporâneos, iguais ao caso da Venezuela. Bem, além dessa accountability vertical, existe a chamada accountability horizontal. Ela é constituída, e aí entram os órgãos de controle, ela é constituída por agências reguladoras. No caso do Brasil, um exemplo do modelo de gestão gerencial que não conseguiu atingir a sua finalidade, é um modelo que não conseguiu se mostrar eficiente, mas é um reflexo desse processo dos anos 90. Os tribunais de contas, os órgãos de controladoria e também as procuraturas judiciais do Estado, dos municípios e da União. Essa accountability horizontal, ela se realiza por meio desses órgãos. E tem nessa sua forma de realização um processo que é descrito por um doutrinador argentino, que não se perca pelo nome, que o nome dele é O'Donnell, mas é argentino, que assim reflete como é que se dá essa accountability de caráter horizontal. Citando: administradores públicos são responsáveis por processos. E o método tradicional de accountability pelo processo de trabalho é relativamente linear. O Poder Legislativo estabelece regras gerais para serem seguidas em vários processos e unidades reguladoras em várias agências do Executivo codificam-nas com regulações mais detalhadas. A seguir, a agência passa a manter consistentemente alguns registros para demonstrar que se segue ou não tais processos de maneira fiel e adequada, podendo eventualmente
emitir um relatório resumido de tais registros. Ao mesmo tempo, auditores examinam tais registros detalhadamente, verificando se todos os processos foram realmente seguidos e detectando qualquer comportamento desonesto. Outros, jornalistas, organizações de vigilância e stakeholders, também escrutinam a agência com bastante cuidado, identificando as instâncias onde a agência falhou ao implementar seus próprios processos. E quando um padrão de erros emerge, ou um caso particularmente notório é identificado, ou um erro pequeno, mas atraente, é descoberto, comitês legislativos realizam audiências públicas e adotam ações corretivas. Às vezes, as pessoas que falharam em seguir os processos prescritos são despedidas, na linguagem desse autor argentino, ou sofrem medidas disciplinares. Além do mais, como tudo isto é bastante divulgado pela mídia, as agências são incentivadas a atingir o cumprimento dos processos estabelecidos. Essa descrição dada por esse autor reflete a conjugação da accountability vertical e da accountability horizontal. Esse processo de accountability também nos coloca diante de um outro questionamento. Como ele se desdobraria? Qual seria o seu modo de atuação para além do que foi aqui descrito? Os autores que estudam o tema assim o descrevem. Primeiro, accountability é sinônimo de transparência. Não é possível haver essa imposição de um dever de prestação de contas no nível interno e externo sem transparência. No caso brasileiro, com as recentes alterações legislativas que impõem essa transparência, está-se, de certo modo, atingindo esse objetivo. Mas a ideia é de que a accountability depende do conhecimento público e em tempo real do que os governantes fazem. Daí, a divulgação desses dados ser um elemento essencial para a concretização de uma accountability eficiente. Dois, para que a accountability ocorra, é necessário que haja uma atuação focada na ideia da eficiência. Portanto, a gestão não é apenas de procedimentos, mas é uma gestão de resultados. E essa é, sem dúvida, uma das maiores dificuldades práticas, porque em países com processos políticos não muito avançados, a troca do procedimento formal pelo procedimento de eficiência muitas vezes é uma forma de esconder juízos políticos e manipulação política da administração de determinados governantes. E esse é que é o grande problema, e na minha visão é por isso que o modelo gerencial não conseguiu se implantar, porque ele usa de determinados conceitos indeterminados, determinados conceitos que são muito gerais e portanto cabem em qualquer conteúdo, e fazem com que eles sejam utilizados por manipuladores, tanto dentro dos órgãos de accountability quanto fora dos órgãos de accountability. O terceiro aspecto também que é destacado pelos autores relativamente à accountability é a punição. O nosso modelo burocrático, de gestão burocrática, que ainda sobrevive, ele é baseado em um binômio, em uma estrutura binária. Infração, punição. A accountability, ela não trabalha apenas com esse binômio infração-punição. Ela trabalha com um outro binômio, o binômio eficiência-ineficiência. A administração ineficiente, ela deveria gerar consequências não disciplinares. No nosso caso, no caso brasileiro, pela estrutura do serviço público, que ainda é pautada pela gestão burocrática, esse modelo é praticamente inaplicável. E é essa razão pela qual, até hoje, por exemplo, nós não resolvemos o problema central hoje da administração pública brasileira, que é a má prestação, eu estou sendo muito gentil, a péssima prestação de serviços públicos na área de saúde.
chega a ser inacreditável, sob qualquer parâmetro internacional, a quantidade de recursos orçamentários despendidos para a saúde no país, em todos os seus níveis federativos, e os resultados de absoluta ineficiência na prestação desse serviço. Isso não está ligado à falta de recursos, não está ligado à falta de servidores, não está ligado à falta de equipamentos, está ligado à ineficiência da gestão. E isso se liga a um elemento simples: eu só posso afastar um mau gestor se houver uma infração disciplinar. Eu não tenho mecanismos outros de punição ou de recompensa ao bom gestor.